Olá, gente! Tudo bem, gente? Galera, tô indo pra Porto de Galinhas, galera. Mostrar pra vocês como é que tá o movimento lá, tá bom? Nesse feriadão, 7 de setembro, tá certo? Já acompanha aí, deixa o likeão, ajudar esse canal lindo e maravilhoso, tá bom? Vamos pro vídeo? Let's go! Galera, olha isso, tudo parado, meu. Olha isso. Muita gente indo pra praia. Muita gente curtindo o feriadão. Isso é muito massa, né? Muito bom. Show de bola, gente! Galera, tem um canal que eu acompanho, né? Israel Dantas, galera. Quem não conhece, se inscreve aí no YouTube. Israel Dantas, que é um cara muito gente boa, né? Um cara muito humilde. Uma simplicidade incrível, galera. E que tem muita fé em Deus. É muito bom, eu acompanho o canal dele. E tem uma frase que ele fala sempre nos vídeos dele: como é bom viver, não é isso? Essa frase me tocou muito, cara. É uma frase muito linda, cara. Como é bom viver. Então viva, galera, viva. Viva intensamente. Aproveite sua vida, gente. É isso aí, curta, aproveite, viva! Cheguei, gente, cheguei nesse feriadão. Gente, hoje é 7 de setembro, galera. Olha como tá lotado isso aqui, gente. Olha isso aqui, gente. Hoje é um domingo, né, feriadão, 7 de setembro, vou lá mostrar pra vocês mais de perto. Acompanha aí. Olha o que tem de gente, rapaziada. Muita gente mesmo. Olha o que tem de jangada ali. Olha aí, mulherada, você comprar aí, ó. Sensacional hoje, hein? Tá lindo, tá lindo. Muita gente. Olha o que tem jangada ali, gente, pra passeio. É isso. Vou lá pra frente, gente, mostrar mais pra vocês. Tá muito bacana hoje, muito bacana mesmo. Meu chapéu aqui pras mulheradas aqui. Valor deles aqui, vou ver pra vocês aqui. Não tem valor não, gente. Não tem valor não. Eu acho que é grátis. Só que não. Esse artesanato aqui, ó, de folha de palmeira, muito legal. Bastante gente. Olha que mar lindo. Hoje está um dia muito gostoso, olha isso, olha o céu. E tem uma nuvem, gente. Vou mostrar para vocês a transparência dessa água. Olha isso, olha isso. Tá quentinha, gente. Quente, quente, quente. Olha isso, a transparência. Porto de Galinha é muito lindo. A praia daqui são espetacular. Muito bom. Hoje tem gente, hein? Graças a Deus. Feriadão, feriadão. Olha
aí, ó. É isso que te chama de volta por cima. Aqui tá lotado, gente, gente, olha isso. Comenta aí vocês, se vocês já vieram em Porto de Galinhas, se vocês conhecem esse paraíso aqui. Vocês conhecem esse paraíso, gente? Comenta aí. Água, cerveja e refri. Olha aí, gente, olha aí. Que bacana hoje. Feriadão, gente, 7 de setembro, né? Domingão. A galera veio em peso, gente. A galera veio com força. E eu tô aqui pra mostrar pra vocês essas imagens. Pra todos vocês, tá bom? Já deixa aquele like pra ajudar o canal. Seu like é muito importante pro canal, gente. Mostrar o mar para vocês ali. A água tá bem quente, velho. Muito quente, muito bom. Muito bom mesmo. Olha isso, gente. Olha isso, gente. Olha a água, gente. Isso é muito lindo, velho. Sem palavra, sem palavra. Só agradecer a Deus por isso, né? Por esse mar lindo, esse paraíso. Deus é maravilhoso, gente. Venha conhecer Porto de Galinhas, gente. Vale muito a pena. Vale muito a pena, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Fiz com todo carinho pra vocês, tá bom? Nesse feriadão 7 de setembro, a praia tá como? Lotada, gente. Lotada, tá lindo, tá lindo. Obrigado, gente. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Fui!